Fala pessoal, sou o Sheik. Vou aqui numa operaçãozinha aqui pra gente finalizar o dia. Eu tô com um alvo aqui no 102, 104.369. Meu alvo tá aqui, ó, nessa operação. 104.369. Se ele não for, minha proteção tá ali. Tá, é só um trade a mais, né? Já tô com a meta dos 3 mil no bolso. Eu tô fazendo um tradezinho a mais aí pra gente fazer o rotina do trader de operações. Essa semana que eu tô aí a deixar o rota liberado pra vocês entenderem que quando a gente opera e trabalha nos pontos corretos, a gente elimina bastante o risco de tomar ferro no mercado. A maioria das pessoas não sabe operar, operam de qualquer jeito e acabam ou operando em pontos onde não pode alavancar, ou operam extremamente sem sentido no que estão fazendo. Se eu já estou protegido nessa operação, parou aí, a gente já finaliza aí o nosso trade. Senão a gente deixa ele rolar. Por quê? Porque se ele chegar a romper essa região aqui, a gente tem uma continuidade do movimento autista aí, tá? Esse trade aqui, eu vou mostrar para vocês aqui na minha tela onde a gente fez ele. Vou mostrar para vocês aqui na minha tela do EAD, onde eu fiz esse trade. No EAD aqui, a gente trabalhou da seguinte situação aqui, ó. A gente trabalhou. Deixa eu só. A gente trabalhou a seguinte situação. A gente fez venda logo no começo do dia. Logo nesse começo do dia aqui. Ele largou um gatilho pra gente. A gente queria buscar essa região na compra, tá? Então a gente comprou aqui, fez um parcial, protegeu a operação e já fez a venda. Fez uma venda aqui, parcial nessa região, e demorou bastante. Ele quase tirou a gente no stop no 0 a 0 e pagou nosso trade. Isso tudo aí, cara, a gente fez com muita gente. Tirou eu aqui, ó, no índice ali, já tirou a gente, tá? Porque a gente tá protegido aqui, ele pode ficar oscilando aqui nessa região, tá? Pra depois voltar novamente e ganhar alta. Mas o que eu quero mostrar é o seguinte: ele demora bastante aqui. Quando a gente está fazendo trade do rota da consistência, a gente consegue aprender, entender o risco que a gente está correndo, o retorno que a gente tem que esperar. Então a gente consegue fazer esse trade de boa, aguardar ele testar aqui esse ponto, ou você tem a opção de fazer uma compra, né? Só que nesse caso ele não deu compra, tá? Ele tem só umas compras curtas, que a gente fala da distorção do preço, que a gente fala para todo mundo aí, é a distorção do preço. Então a gente trabalha essa região aqui com a estratégia nossa, né? A galera do Rota faz uns trades de scalp nesse ponto, com stopzinho curto. E depois, inclusive, a hora que ele testa a primeira entrada de venda, você tem uma compra aqui com parcial para vir buscar alvos aqui em cima. E aí o mercado o quê? Só pagou o parcial. Pagando parcial, a gente acredita que o mercado tá fazendo a nossa venda, tá confirmando aquela venda que a gente já tinha no estudo. Esse estudo aqui eu tenho desde o começo do dia. Esse estudo de venda aqui, alvo aqui, fazer um parcial no meio e aí pegar a reversão dele de alta, tá? Já tem esse estudo desde o começo do dia. Então eu fiz a segunda venda aqui junto com a turma, né? Esperou aqui testar e fez a segunda venda aqui, pagou nosso alvo. Então a gente fez dois trades legais aqui. E por final ainda dava para fazer uma compra, pegar o parcial, estopar a compra no zero e novamente pega a venda, espera testar, testou stop, pega a venda e ainda consegue segurar até dar alvo. Com uns detalhes aqui que a gente solta um pouco de contrato aqui e pode arriscar vender com stop curto aqui e pegar duas vezes essa pernada. Isso, óbvio, é a pessoa que já tá treinando comigo ali no EAD um mês, dois, três ali, já tá vendo as coisas, já tá corrigindo bastante falha. Mas a galera que tem o treinamento do Rota tem as estratégias. No Rota, você vai aprender estratégias definidas, uma a uma. Estratégia de pullback, estratégia para pegar tendência, como trabalhar a consolidação, os pontos específicos, como colocar ali os pontos específicos. No EAD, a gente vai mostrar na prática isso aí. Então, se você não, às vezes não tem o Rota, aproveita que está aberto agora e vai fechar daqui a pouco, já vai fechar as inscrições. Muita gente já entrou e vocês que entraram, daqui 15 a 20 dias a gente vai começar com as aulas online.
para dar tempo de vocês assistirem todo o conteúdo gravado e eu entrar com tudo na aula online. Vocês que me pedem para entrar, como que faz para entrar? É só entrar no www.shaketraderpro.com.br, tem o link lá, que você entra lá de boa. Ou entra lá no Instagram, @shaketraderpro, clica lá no link da bio, e aí você também pega o link lá, entra no grupo. Tá? No site eu acho que é mais fácil agora, porque para facilitar o atendimento, porque a galera tem eu tenho 4 pessoas atendendo ali, só que é muita gente pedindo e perguntando coisa o tempo todo. Eu estou explicando aqui como funciona, porque se pergunta, mas vai ensinar a fazer linha? Não, cara, a gente vai ensinar você enrolar você. Porque é isso que vocês estão cansados. Vocês estão cansados de gente enrolando vocês. E aqui no Rota, você vai ter o GPS do mercado. Se você perder essa oportunidade, nunca mais você tem uma dessa. E eu, quem me conhece, quem me acompanha, sabe que eu não volto, não fico repetindo estratégia. Eu tenho muita estratégia boa, só que o Rota é o GPS do mercado. Se você perder essa, você não vai ter outra dessa aqui. Então, não perca essa oportunidade. A turma já está grande, a turma está top, tá? Então, se você entrar dentro, você vai estudar. E é o seguinte, tem o Rota e vou disponibilizei também o Ultra Scalper. Se você juntar os dois, você zerou no day trade, você não precisa de mais nada. Então, não perca essa oportunidade, tá, pessoal? Corre lá, não perca essa oportunidade. Você vai aprender a fazer esses trades que a gente faz, marcar esses pontos certinho, deixar tudo bonitinho, tá? Aqui, a gente fez uma compra. Ele zerou no alvo de venda, a gente esperou aqui, ó, podia fazer aqui não. Esperou ele testar, fez uma compra, aceitou o stop aqui, ó, o stop tá aqui embaixo. Stop tá aqui embaixo, tá? O stopzinho tá aqui. E aí a gente fez um parcial aqui, tirou a gente de novo, terminou o candle, entrou novamente aqui, aceita o stop aqui atrás dessa linha pontilhada. E aí é só deixar rolar, faz o parcial aqui, você tem o primeiro alvo, e aqui a gente tem o segundo alvo. Como eu entrei aqui só para mostrar para vocês, é mostrar uma operaçãozinha e tal, o resultado de hoje, eu fiz um pouquinho a mais aqui, ó, eu fiz esse trade aqui, junto com a turma, fiz um parcial, zerei um parcialzinho aqui, e eu protegi aqui, ó, eu entrei de novo aqui e protegi aqui, tá? Para pegar um pouquinho mais, para vocês verem uma operação aberta. Aí eu protegi, ele tirou eu do zero. Ele vai lá buscar nosso alvo e pode continuar alta, tá? No dólar, maravilha, também quem pegou essa venda aqui, a gente observou o ponto da reversão aqui, tá? Só que a gente entrou só na confirmação. Então eu segurei minha galera aqui no EAD, eu segurei eles na compra, logo do começo do dia aqui, a gente esperou testar, a gente fez a compra, parcial, buscou alvo. Você podia fazer um pullback aqui, um parcial aqui, stop no zero, entraria comprado, parcial, aqui ele tirou a gente, tá? Nessa região. Aí ele voltou e não pegou de novo nossa compra. Tá? Ele não pegou de novo nossa compra de Rota, mas de Ultra Scalper, ele pegou nossa compra e bateu o alvo. Tá? Então, se você não tem uma estratégia, você vai ter a outra, te complementando para você não ficar ali, às vezes, eu tenho que chegar no ponto para comprar. Você não comprou aqui, você compra aqui na confirmação, pega teu alvo ali, parcial, e eu falei, pessoal, passou daqui... Eu também atrei de Ultra Scalper. Rompeu o gatilho, vai embora com o preço. Tá? Essas marcações, Ultra Scalper, essas marcações de trades do dia aqui, Rota. Rota você ganha dinheiro todo momento. Abriu o mercado, 20 minutos você está ganhando dinheiro. O Ultra Scalper também. Você vai ter uma leitura legal, só que você vai pegar os pontos de confirmação. Você é muito mais tranquilo de operar. Detalhe, não uso indicadores, odeio indicadores. Tá? Sou contra o uso de indicadores. Tá? Indicador... A manada toda usa indicador aí, tá? Pra vocês que gostam de perder dinheiro, é só usar indicador, vocês vão perder bastante grana aí, tá? Setupzinho não funciona, pra mim não vira setup. O mercado trabalha proporção de porcentagem. Se a gente não trabalhar isso aí, esquece. E agressão de mercado, você tem que ter ali a atividade do mercado. Então você vai trabalhar alguns pontos, tendo um risco ali pra ser calculado, tendo um risco pra ser assumido. Então você vai ter que aprender isso aí. Aqui, novamente, a gente aguardou. Aqui era um ponto de correção legal, um dos pontos legais que a gente tem de venda, tá? Podendo fazer venda aqui, segurando parcial, mais uma venda aqui, parcial alvo. Para quem só quer pegar a confirmação, eu deixei a venda aqui para a turma, faz um parcial, a gente tinha o primeiro alvo aqui,
Segundo alvo que eu dei para a turma aqui. Deu o primeiro alvo aqui, protege no zero, igual eu expliquei para a turma. Legal. Se ele continuar, vamos com ele. Se não, tirou a gente aqui. Fizemos um excelente dia. Um, dois trades legais aqui. Três, quatro trades excelentes. Precisa de mais nada, nada além disso aí. E aqui no índice sem comentários, ainda está dando compra aqui. Tá? Passou desse ponto, no caso eu entrei depois de novo, só para mostrar mais um tradezinho aberto para vocês, e já me tirou no zero sem ter risco nenhum. E é isso que você tem que entender. Esse é o risco. Sempre a gente calcula quanto que a gente vai ganhar, quanto que a gente vai perder para a gente fazer essas operações. Esse ponto segura bastante mesmo, tá, pessoal? A gente já deixa marcado antes aqui, que é o ponto de venda. Então, se você querer comprar topo aqui, você vai estar comprando topo. Então, o mercado pode corrigir para depois te dar novamente a entrada lá, entrada aqui para embora. Ele pode voltar tudo aqui nesse fundo novamente. Então, às vezes você vai se equivocar na hora de fazer a operação, é ruim, tá? Então, a gente, óbvio que ainda não rompeu tendência, temos alvo aqui, tá? E podemos segurar, né? Temos gerenciamento aí para fazer essa operação. Então, a gente pode, às vezes, comprar aqui, fazer parcial aqui, zerar o alvo ali. A gente fecharia dentro de uma operação de consolidação do rota. Tá? E é isso aí, hoje foi isso aí. Espero aí que vocês tenham gostado. Estou fazendo rotina do trader no gráfico aqui, explicando algumas coisas dos nossos estratégias que vão estar disponíveis nesse treinamento. Mais uma vez, não percam essa oportunidade. Tá? Tô deixando um tempo a mais, a gente está estourado, velho. A gente está estourado. Você vê pelos presenciais, tudo, é sempre desse jeito. Tá? Então não adianta, cara. Já passei da fase de a gente comprovar alguma coisa. Se você ficar de fora, só lamento mesmo, infelizmente, para você, que ainda tenha problema assim de crença, de acreditar nas coisas. Eu não preciso mais provar nada para ninguém. Eu tô há 4 anos mostrando vídeo, todos os dias mostrando resultado. Eu abro operações dentro das minhas estratégias e mostro para vocês que a gente ganha grana. Tá? Hoje aqui, ó, foi um pouco além da nossa meta, que é de R$ 3.000, foi quase dobrada a meta, 5.440. Não exagero na quantidade de contratos, só que eu não faço com um contrato, tá, pessoal? Tá? Isso aqui não é feito com um contrato. Isso aqui é feito com 20, 30 contratos, no máximo aí. De vez em quando a gente bate uns 30, 40, para respeitar aí, para vocês entenderem que é assim, não dá para fazer com dois contratos, não, tá? Financeiro de 3, 4, 5 mil reais, aí você já tem que ir para um nível um pouco maior. Mas dá para fazer, seguindo aí o que a gente fala no rota, eu tenho um plano para vocês de crescer conta até você ter o valor ideal de dinheiro para operar, e quando você chegar no valor ideal, você crescer até chegar no valor do áudio, que foi o plano que eu quis passar para a galera do rota. E eu tô turbinando isso aí, porque o Rota Turbo 700 você vai ter tudo aí que você precisa aí para aprender legal. Tá bom, pessoal? Tamo junto, abraço, segue aí a rotina do trader. Espero que vocês estejam gostando aí dos vídeos. Deixa o like, confere se está inscrito. E aguarde o próximo vídeo. Obrigado por assistir, tamo junto. E até a próxima, pessoal. Valeu! Te amo, caralho. Te amo pra caralho. Você é foda, moleque.